Dava da testada. Olha, um pé vai aí, ó. Como é que ensina cachorro aí, ó? Ó, como é que ensina cachorro aí, ó? E o pé vai ali, ó. Olha lá, ó. Aí, ó. Fazendo 3 meses aí, 2 meses e pouquinho. Tangeiro, vou tangeiro aqui, ó. Onde tá? Cadê? Ué, voltou. Achou de novo. Como é que eu ensino meus cachorrinhos aqui, ó? Solta o bicho aí, ó. Tá na natureza aí, ó. E lá aí, ó. A cu. Pega ele, pega ele. Cadê ele? Pega ele aqui, ó. Vira. Ué, pega. Esse vai dar aquador, viu, galera? Ó, atrabou o aquado novo. Pega ele, velho. Aqui é que eu ensino meus cachorros novos, assim. Nunca compro um cachorro, hein? Meus cachorros ensino tudo aqui, ó. Escuro ele, ó, ó aí, ó. Escuro ele. Pega, neguinho. Pega ele. Pega ele, velho. Pega ele. Como é que a gente ensina cachorro novo? E o cachorro novo não consegue morder ele, não, viu? Olha aí, ó. Ó. Tá vendo? E esse pé daí vai pra natureza. Aqui só foi pra ensinar. Peguei ele esses dias com o cachorro, ó, tá escorando. Tá diferente, viu, no tatu. Ó. Olha, ele é a capoeira desse jeito aqui, ó. Pega ele. Pega, Diego. Isso aqui ensina um cachorro. Ô, cachorrinho diferente. Cadê ele? Fala, galera. O cachorrinho bota diferente, viu? E vai dar chamador. Esse tem qualidade. Pois é isso aí, galera. Quem gostou, deixei aquele like lá. Vou estar fazendo a soltura dele aí. Vou estar mostrando pra vocês também. Vou soltar ele. E aqui assim, ó, amando. Não para não, viu? Pega ele, meu filho, pega.